timor. Jazigo de uma alma que não pereceu nas névoas. De uma história que se perdeu na distância das lendas. Timor, montanha de ossos de uma valentia que bocas guerreiras abençoaram seus filhos para a perenidade dos dias. Timor, onde a morte só se consagra no combate para deter a vida e contar a história às crianças que nascem para recordar. Timor, onde as flores também desabrocham para embelezar as sepulturas desconhecidas em noites frias e infindáveis. Timor, onde as pessoas nascem para morrer pela esperança. Em rasgos de dor, em rasgos de carne, em rasgos de sangue, em rasgos de vida, em rasgos de alma, em rasgos da própria liberdade que se alcança com a morte.